a ressentir. Esta terra é viver. Esta terra é aquela que tu pisas. Esta terra é aquela esta terra que eu vivo. Esta terra é do ser esta animal. Terra está destruída. Esta terra está perda de vida. Esta terra é uma merda. Esta terra que te faz voar. Thank you.